nós voltamos com o Jogo do Poder, recebendo o deputado Alessandro Molon, da Rede, contando com participação do jornalista Walter Diogo. Deputado, a despeito de alguns avanços na questão urbanística do Rio de Janeiro, por exemplo, o VLT circulando pelo centro é um charme, ficou realmente muito, muito bonito, uma obra que eu achei bastante interessante e tem aprovação da população. Há alguns setores da prestação de serviço público ainda muito deficientes para a população. O CREMERJ fez uma inspeção em alguns hospitais nos últimos dias, às vésperas agora das Olimpíadas, e verificou que muitos deles, hospitais municipais e estaduais, mas alguns municipais, ainda se encontram em condições absolutamente críticas em relação à prestação de qualidade mínima de serviço para a população e sem condição de atender, digamos, a uma emergência que poderia vir a ocorrer durante a realização dos Jogos Olímpicos. Ou seja, como é que o senhor analisa a questão da prestação de serviço na área de saúde, que é ainda um grave problema, não só do Rio, do Brasil, mas aqui no Rio se manifesta, a despeito dos avanços da Prefeitura, de maneira bastante acentuada. Ricardo, antes de mais nada, uma palavra rápida sobre o VLT. Em 2008, eu falei muito sobre a importância de se trazer o VLT para o Rio de Janeiro. E ele precisa ser expandido pela próxima gestão da Prefeitura. Ele pode e deve ser levado a outros bairros. E, a médio prazo, o VLT pode circular nos lugares por onde hoje circulam os BRTs. Essa obra é uma obra barata, porque significa só colocar o trilho naquela via segregada de onde circulam os BRTs. Isso vai ser melhor, mais digno e mais eficiente para a população. Sobre a saúde, a atenção básica ela foi ampliada aqui na cidade do Rio de Janeiro. Isso é importante. Por isso que eu digo que é preciso ter um olhar maduro, responsável, pensando na população quando a gente analisa a realidade. Foi importante expandir a rede de cobertura de atenção básica, como, por exemplo, através das clínicas da família. Isso é positivo. Agora, os hospitais e as emergências estão abandonados. É uma tragédia o atendimento de emergência na cidade do Rio de Janeiro. É ali que estão morrendo as pessoas. Você não pode chegar no hospital e esperar algumas horas para que descubram o que é que seu filho ou sua filha tem. Isso não é justo, isso não é aceitável. Então, certamente essa área é uma área que tem deixado muito a desejar, hospitais e atendimento emergencial. Volta. Vem cá, deputado. O senhor disse que a cidade ia estar em situação financeira ano que vem, né? E o Rio de Janeiro tem um orçamento muito bom do município. Como do Estado. O Estado tem 84 bilhões, caiu para 60 e pouco, mas é porque exageraram na expectativa. Não tinha expectativa de chegar a 84 nunca, mas fizeram essa loucura. Felizmente o secretário de Fazenda foi embora essa semana, porque era um louco total. Estava dando um calote de 20 bilhões, ninguém consegue pagar. Agora, nessa área de saúde tem um problema. A transferência do SUS não existe. E o governo do Rio não rompe com o governo federal. Ele tem alianças políticas e tal. Então, o SUS não transfere nenhum centavo. Tá? A dívida atrasada da União é coisa de 6 a 8 bilhões. É muito dinheiro. E como é que se vai pensar em fazer uma administração pública sem poder romper e amarrado a dinheiro que não existe? O serviço médico no Rio de Janeiro não funciona porque não recebe dinheiro. Existe um sistema único de saúde onde não rola dinheiro. O dinheiro não é a moeda. Enfim, como é que o senhor pensa? A meu ver, Diogo, o problema não é esse, não. Na minha opinião, existe dinheiro para cuidar da saúde no Rio, sim. O problema é que quando você contrata uma OS que desvia milhões de reais para comprar carro de luxo, para assistir corrida de cavalo, para pagar jantar em restaurante, aí o dinheiro acaba. Então, não aprova o modelo de OS para a gestão da saúde. O senhor acha que as OS não devem ser, digamos, contratadas para esse tipo de serviço? Ricardo, primeira coisa, assim, o próximo prefeito do Rio de Janeiro ele tem que ter a responsabilidade de lidar com o sistema e o regime como ele se encontrar. Então, se alguém disser que vai assumir a prefeitura e no dia 1º de janeiro suspende todo o atendimento que hoje é prestado por OS, é um irresponsável. Agora, no médio prazo, esse sistema precisa ser substituído, porque ele é um sistema falho de controle e há alternativas que são diferentes do modelo tradicional. Quais são as alternativas? Uma fundação pública de direito privado. Uma fundação pública... O Estado está querendo fazer isso, inclusive, uma fundação para substituir as OS nas UPAs. Uma fundação... O Rio de Janeiro tem, ele só não usa. O município do Rio de Janeiro tem uma fundação pública de direito privado.
Ele só não usa, ele preferiu entregar a gestão de alguns equipamentos para os amigos do rei. E isso é ruim. Você pode pegar uma fundação pública de direito privado que te dá agilidade na contratação de pessoas, na prestação de serviço e, pouco a pouco, substituir o serviço prestado pelas OSs por uma fundação pública de direito privado, que te garante as mesmas vantagens que uma OS tem em termos de agilidade, mas que te garante o controle público para evitar a roubalheira que a gente viu em alguns casos. Mas, deputado, o senhor vai arranjar uma briga grande, porque quase toda OS é indicada por partido político. O senhor vai enfrentar aí uma briga muito grande com os partidos políticos. Eu acredito, sabe o que, Diogo? Que é preciso criar uma nova forma de governabilidade. Não virar refém de qualquer partido e, no fundo, representar a quem te elege, que é a população. Eu acho que isso, em qualquer nível de governo, deve ser o desafio da gente. Essa lógica do toma lá, dá cá é a lógica que deu nas prisões que a gente está vendo. É a entrega de ministérios, é a entrega de secretarias, é a entrega de obras, é a entrega de serviços para os amigos do rei em troca de apoio político. Isso termina em prisão. O que a gente quer é uma outra forma de governar a cidade. Deputado, o senhor tem sido um crítico, quanto mais do que crítico, tem atuado de maneira absolutamente dura para acelerar o processo de cassação do ex-presidente da Câmara, Eduardo Cunha. Qual é a razão pela qual o ex-presidente resiste tanto tempo, a despeito de tantas denúncias que existem contra ele, de contas da Suíça, enfim, irregularidades, participação de falcatruas no Porto Maravilha, suspeição de propinas de 30 e tantos milhões ali no Porto Maravilha, com delações premiadas do vice-presidente da Caixa, do Chocleto, enfim, outras delações premiadas que contemplam denúncias contra Eduardo Cunha, a despeito de todo esse arsenal de denúncias contra ele, ele continua resistindo e ainda não teve o seu mandato cassado. Eu atribuí isso a exatamente esse sistema a que o Diogo estava se referindo. Esse toma lá, dá cá, em que muita gente tem o rabo preso com ele. Tem muita gente que tem medo de caçá-lo. Porque teme que ele, caçado e preso, faça delação premiada. E fazendo delação premiada, quantos parlamentares serão denunciados, investigados e, eventualmente, caçados e presos? Talvez muitos. Então, a minha forma de ver é que, no fundo, essa resistência que a gente percebe e que eu tenho enfrentado com a máxima determinação que eu posso e empurrado esse processo ao máximo para frente, essa resistência se deve a muita gente com medo do que ele pode fazer se ele for caçado. Se ele for caçado, o senhor acredita que possa trazer um estrago, inclusive, ao atual governo? Eu acho que pode ao atual governo e acho que pode a muitos parlamentares e a muitos partidos. E por isso a gente percebe que tem tanta gente com medo. E tem gente que torce para que ele caia, mas não quer se expor, porque tem medo de que, se expondo ou votando contra ele, ele diga o que sabe dessas pessoas. Então, é um sistema... Essa é a podridão do sistema. E acho que esse é o desafio que a gente tem, né? De mudar a forma de fazer política no Brasil e de não ter ninguém refém de alguém que pratique crimes com medo de que esse alguém conte os outros crimes que foram praticados. Mas, deputado, por essa pessoa. Ele foi recebido pelo presidente da República para jantar um domingo retrasado. Quer dizer, a força política dele é muito maior do que nós podemos imaginar. Como é que o presidente da República recebe em casa para jantar uma pessoa que tem tantos problemas? É inaceitável. Você tem toda a razão. Eu lamento profundamente que isso tenha ocorrido. Agora, ainda que ele tenha toda essa força, e ainda que tenha gente no atual governo com medo dele, e ainda que tenha muita gente com medo dele no parlamento, a pressão da opinião pública vai levá-lo à cassação. Eu não tenho dúvida de que, apesar disso tudo, ele será cassado e será responsabilizado pela justiça pelo que ele fez. Vai responder pelo que ele fez. E é preciso que isso aconteça. Eu vou fazer um rápido intervalo e o Jogo do Poder volta em um minuto.